Tristeza, Vitória. Calma. Ah, Portugal, avança, vó. O Singa Sousa faz de vida, faz aí a Golgota. Uau! Ei, lá no leite! Lá no leite! Não, não, não. O que é isso, tu, hein? Não, tá o gato. Viva Portugal, Irei! Irei, é nome, é nome, é nome, né, Diana? A nebaixo.